O grande desafio do arquiteto urbanista é a conformação de espaços. Espaços que têm a função de acolher, de abrigar. E principalmente precisam ser belos, funcionais, ser estáveis e sustentáveis. Nesse sentido, o arquiteto urbanista exerce a função socioambiental de conformação do habitat, desde a moradia até a cidade. Para isso, o profissional tem que ter a habilidade de ser um bom observador, de respeitar principalmente cultura, sociedade, economia, política e o meio ambiente onde a construção será executada. Se sentiu desafiado? Vem fazer vestibular para Arquitetura e Urbanismo na FEVALE. Aqui você vai encontrar tudo isso e muito mais. A gente te espera!